Olá! Se você vem assistindo as novelas bíblicas da Record e não está entendendo nada qual história vem primeiro, você chegou no lugar certo. Neste vídeo eu vou mostrar para vocês todas as novelas bíblicas da Record em ordem cronológica. Desde 2011, a Record TV vem fazendo séries e novelas bíblicas. Porém, não começou pelo início da Bíblia, mas vem fazendo de forma aleatória. Em 2011, foi transmitida a primeira série bíblica, que foi Sansão e Dalila. Em 2012 foi o rei Davi. Em 2013 passou a série José do Egito e fez muito sucesso, dando uma nova visão às produções bíblicas. Em 2014 passou Milagres de Jesus. Em 2015 foi a vez da primeira superprodução em Os Dez Mandamentos. Em 2016 teve a segunda fase de Os Dez Mandamentos e também A Terra Prometida. Em 2017, passou a novela O Rico e Lázaro e também Apocalipse. Em 2018, foi a novela Jesus e também a série Lia. Em 2019, a novela Jezabel. Em 2020, não teve novela bíblica, mas teve o sucesso da novela Amor Sem Igual, em que a história do casal principal, Miguel e Poderosa, foi inspirada na história do profeta Oséias. Mas chega de enrolação e bora lá para ver a ordem das novelas. A primeira é a novela Gênesis, que conta o início de tudo. Em seguida vem a série Lia. Logo depois, a série José do Egito. Essas duas séries, existem as séries, mas já tem a história delas incluída dentro da novela Gênesis. Logo vem Os Dez Mandamentos, que conta a história de Moisés e como o povo de Israel saiu do Egito. Depois vem A Terra Prometida, com Josué e o cumprimento das promessas de Deus. Logo depois vem a série Sansão e Dalila, que conta a história de Sansão, um dos juízes do povo de Israel. Depois vem a série O Rei Davi, lembrando que poderíamos até introduzir aqui a novela Reis, já que na novela vai contar a história do último juiz de Israel, que foi Samuel, Saul, que foi o primeiro rei, e Davi, Sansão e alguns outros reis. Logo depois vem a série Rainha Esther, que conta a história de Esther. Em seguida vem a novela Jezabel, que conta um pouco da história do profeta Elias, do profeta Eliseu e do rei Acabe. Logo em seguida, a novela O Rico e Lázaro, que conta um pouco da história do profeta Jeremias e de Daniel. Depois vem a novela Jesus, que conta a trajetória do Filho de Deus aqui na Terra. E por fim, a novela Apocalipse, que é sobre o último livro da Bíblia e fala sobre coisas que já estão acontecendo e ainda vão acontecer. A novela A Bíblia pode ser colocada depois de A Terra Prometida e antes de Sansão e Dalila, já que ela é um compilado de Gênesis, Os Dez Mandamentos e A Terra Prometida. Claro que ainda tem muita história para contar, mas por enquanto são essas as novelas bíblicas da Record. Só lembrando que uma novela não substitui a leitura da Bíblia. E se você está assistindo a novela e não tem o costume de ler a Bíblia, é muito importante que você leia. E por hoje é só. Que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.